esposa também está se empenhando muito. Com amor, tudo é possível. Mas pode ser acompanhado pela fé, Maia. Sua fé pode conseguir. Eu te garanto. Fala galera, aqui fala Felipe com mais um vídeo. Hoje eu vou mostrar pra vocês como fazer uma fogueira, né galera? É muito fácil, né? Vou mostrar pra vocês. Primeiro galera, eu vou pegar um espaço aqui. Se é assim, muito bem. É mais uma prova de tudo, meu amor. Ó o bug, ó o bug. Espere. Não esqueça de nada. Agora eu vou. Bom galera, pra vocês não ficarem pensando, ele é muito bugado. Olha só. Primeiro vou pegar a rocha do Nether. Vou botar aqui. Depois eu vou pegar. Acho que eu vou botar fogo. Depois eu vou botar e vou usar. E aí? Pronto, galera. É muito fácil. E para deixar para vocês uma coisa muito divertida, eu vou fazer um canhão. Bom, galera, é muito fácil. É o bug. Olha só, galera. Você pode fazer até quando você tiver tanta sobrevivência, mas não vai dar muito certo se você explodir do meio. Bom, galera. Bom, galera, eu vou apertar aqui. Para legal o no balde, galera. É 100% básico. Vou mostrar pra vocês também o que minha avó me ensinou no Minecraft que eu nem sabia. Vou achar um bug aqui, não sei se vai dar certo. Se não der certo, eu sempre pego. Vou fazer trocar uma pessoa. Eu já vou ensinar aqui no Minecraft. Bom, galera.
Bom, galera, Tu viu que ele é meu? O cara que entregou, falou. Ele é meu. depois você nossa, bugue aqui, vou mostrar pra vocês. Ah, bugado. Odeio quando fica assim, cara. Eu odeio. Agora esqueci. Ah, tá bem, bem. Aí você bota aqui, ó. Seu amigo. Aí você engana aí. Disfarça com alguma coisa. Fala que, sei lá, isso aí que tem uma surpresa. Deixa uma comida aí. Aí ele vai lá pegar. E acaba caindo na armadilha. E aí morre. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo ou não gostaram. Mas deixa a sua descrição aí.